produz produção orgânica, né? No começo estava produzindo verdura, né? Mas agora eu vou começar a plantar frutas, principalmente banana. A gente vive, aí vai sujando, mas devolvendo coisa limpa, né? Aí, já ultimamente aumentando a água, por causa do aumentando o mato, mas essas águas saem qualidade boa. Né? Primeiro que mais importante é não sujar água, né? Soltar, não dá para soltar na qualquer lugar. Né? Esse aí que é mais importante. Depois eu, quando tendo condição, eu vou aproveitar esse da última caixa, né? Esse líquido para adubo, né? Adubação. Necessitei de uma fossa aí, que a minha fossa tinha encheu, eu precisava de uma fossa, fiz o pedido, ela veio e ele já está instalada, funcionando. E o importante dessa fossa é que é o seguinte, a senhora está contribuindo com o meio ambiente também, né? Porque uma fossa daquela ali, querendo ou não, ela está contaminando o solo. E essa aqui não, a gente ó, entra aqui, a água que vai sair lá, você pode aproveitar ela para até irrigar um jardim, alguma coisa desse tipo.